quinta-feira e a Prof. Tainá veio trazer uma videoaula especial de Dia dos Pais. Isto mesmo! Domingo é o Dia dos Pais e hoje nós vamos fazer um cartão especial para o nosso papai. Mas antes, vamos fazer uma oração com a Prof. Tainá. Querido Senhor Jesus, amado Pai, obrigada por este dia, obrigada por cada um que está assistindo a videoaula. Em nome de Jesus, amém! Para a nossa atividade de hoje, nós vamos precisar de uma folha de ofício e folha colorida. Caso vocês não tenham uma folha colorida na casa de vocês, vocês com o auxílio, com a ajuda do lápis, da canetinha ou até mesmo da tinta, vocês vão colorir a folha de ofício ou a folha branca que vocês tenham na casa de vocês. Após vocês colorirem, nós vamos fazer um cartão surpresa para o nosso papai. Isto mesmo, um cartão com a nossa mãozinha. E quando o papai de vocês, quando o pai de vocês abrir o cartão, dentro do cartão vai ter uma frase que vocês vão escrever. Olhem só, a Prof. Tainá pegou o cartão do Guilherme. Quem lembra do Guilherme? Isso, do nosso amigo Guilherme. Olhem só como ficou o cartão dele. A Prof. Tainá fez uma sanfona com um papel. E esta sanfona vocês vão poder pedir o auxílio para a mamãe ou para a vovó ajudarem vocês com esta sanfoninha. É uma tira de papel que elas vão dobrar e como se fosse uma sanfona, e dentro desta sanfona vocês vão escrever a frase "te amo". Após vocês escreverem a frase, vocês vão desenhar a mão de vocês na folha de ofício, a mão direita e a mão esquerda. Vão recortar com a tesoura. Vão colar a sanfona, que dentro da sanfona está a frase que vocês já escreveram, e a Prof. Tainá quer ver como ficou a letra de vocês, hein? Vocês vão colar a sanfona nas palmas das mãozinhas, igual a Prof. Tainá mostrou que o Gui fez lá no início do vídeo. Combinado? Não esqueçam de fazer o registro. Beijão! A nossa videoaula de hoje foi muito especial. Não esqueçam de fazer o registro da atividade, pessoal. A Prof. quer ver como está a letra de vocês, como está o desenho, como vocês estão. Então, por favor, famílias, mandem o registro. Um grande beijo, fiquem com Deus e até mais!